E hoje eu vou falar de um produto assim que eu gosto muito e que fez muita diferença aqui em casa. Então, é um produto assim que ele é fácil de vender, porque como ele fez muita diferença aqui na minha casa, eu conto para as pessoas como ele pode fazer diferença para ela também. E esse produto, gente, é um produto que ele é biodegradável. Você sabe que o que acontece, né? O nosso planeta, ele está sofrendo com o desmatamento, está sofrendo com a gente jogar lixo nos rios. E nada melhor do que a gente ter essa consciência de consumir produtos biodegradáveis, que não vai agredir a natureza, que vai ser bom para as gerações futuras. E a gente pensar nos nossos filhos, né? No, não pensar só na gente, porque às vezes não, eu vou viver pouco. Mas pensar nas gerações que estão vindo, né? Daqui a 30, 50, 60, 80 anos, será que eles vão ter água potável? Será que eles vão ter alimentos saudáveis para comer? Então, a gente tem que pensar nisso também. A gente não pode só olhar para a gente e deixar de pensar nisso, né? Então, você consumindo produtos biodegradáveis, você está ajudando a natureza. Porque esses produtos, a partir do momento que você começa a usar, eles já vão se degradando, como diz, né? E eles não vão agredir. Então, ele vai se dissolver na água, então não vai afetar nada no meio ambiente. Outra coisa que é muito importante também é que os nossos produtos, alguns deles, eles vêm como um frasco que você pode comprar um frasco menor e colocando, repondo. Então, imagina quantos frascos de plástico você vai deixar de jogar, né? Assim, nossa, eu em casa aqui, eu usava em média uns 6 frascos de vidro, né, do detergente antigo. E agora não, eu uso só um, né, só para ir repondo, e de vez em quando, né, a cada 3 meses, eu vou trocando esse meu produto, e aí eu posso usar ele para usar como se fosse esse frasco que sobrou, eu uso como um vaso de, posso usar como um vasinho de planta, eu posso fazer outras coisas com ele também, né? Então, isso é uma coisa muito legal de se pensar e de se fazer. Esse produto, gente, é esse produto aqui, né? Que é o Dix Drops, ele é maravilhoso, além de ter um cheiro e super suave, né? Ele não vai agredir a sua pele, porque ele é dermatologicamente testado. Então, você pode usar sem luva. As mulheres que não gostam de utilizar luva para lavar louça, pode ficar tranquilo, eu também não gosto de lavar, porque quando eu uso luva, eu quebro todas as louças. Eu não tenho muita coordenação com luva, não. Então, eu posso ficar tranquila, porque ele não vai agredir também a minha pele, né? E além disso, ele vai hidratar. Depois que você lava a louça, você seca a sua mão, sua mão fica hidratada. Então, não precisa de você. Não precisa você se preocupar. Então, essa é a apresentação do produto, né? Quando você entra lá no site, né? É feito para remover as sujeiras e resíduos de alimentos, né? Lavar sua louça lá. Detergente para a louça é ideal para garantir a limpeza profunda, e é muito importante isso, porque você dissolve uma quantidade na água, e mesmo assim ele tem um efeito muito, muito bom de limpeza, né? Então, você vai usar pouco produto e vai ter uma eficiência muito grande para limpar o chão. De vez em quando também, às vezes, espirra alguma gordura no chão, e aí eu vou passar pano, eu jogo um pouquinho de drops, e aí já dou uma passadinha de pano, nossa, já fica maravilhoso, não preciso de mais nada. O meu fogão também, fogão, passo no fogão, ele fica maravilhoso, fica limpo, né? E fora que essa gordura, ela não fica grudada também no pano, porque às vezes você passa, tira a gordura e ele fica grudado no pano. Não, é dissolvido tudo, né?
Ele é concentrado, né? Limpa a cozinha de forma bem rápida. E uma coisa interessante de você, se você não prestou atenção, se você já usa esse produto, a louça, se você não seca a louça assim que você lava, se você deixa a sua louça lá para secar, ela seca mais rápido. Então, tem esse jeito também, né? Gordura, óleos, passa com Dix Drops, o detergente lava com a louça. Esse detergente, como eu falei, né, dermatologicamente testado e com aroma fresco. Então, ele vem com esse frasquinho aqui, né? Fácil de abrir, né? E aqui, esse aqui meu tá fechado, mas ele vem, na tampinha dele também, vem um parece uma faquinha. Onde você pode, para facilitar a abertura dele, que é bem bacana também, né? E o que mais, né? Ele tem uma forma biodegradável, concentrado, né? Tem gente que limpa, né, a cozinha inteira de forma rápida, como eu já disse. E ele vem também, gente, com esse frasco aqui. Você pode comprar esse frasco à parte, para que você possa dissolver esse produto nesse frasco. Então, você vai colocar nele, atrás desse frasco, ele vem a quantidade de água que você vai colocar. Então, olha que interessante, você não precisa comprar água, você vai comprar somente produto. Então, você vai colocar a quantidade de água, aí você vai colocar o nível lá que você quer, se você quer ele mais fraco, se você quer ele um pouco mais forte, coloca até o nível de água e completa com o Dix Drops, completa com o detergente. Vai ser bem interessante. Na hora que você, se você não está acostumado, se você nunca usou, você vai falar assim: ah, isso aqui vai lavar minha louça. Você até fica meio estranho, né? Mas a hora que você usa, você fala: caramba, que eficiência que é, né? E olha só o quanto bom que você está fazendo em usar um frasco só para. E deixar que e não jogar todos os frascos fora, né? Diretamente na natureza, né? Porque se a gente sabe que nem todos os produtos, nem todos os frascos, eles são descartáveis de maneira correta. Então, esses frascos, eles vão parar em lugares errados. E ela precisa ver quanto que ele rende, né? Ele rende muito mais do que isso, né? Mas ele rende até 18 frascos com uma tampinha de Dix Drops. Então, você pode usar aquela tampinha numa medição. E esse frasco transparente, ele tem 500 ml. Então, você vai encher um pouco, né? Até o nível que você quer de água. E o restante, você vai colocar de produto, tá? Depois, você faz o teste e nos conta como que foi a sua experiência, né? É interessante falar, gente, que também a pontuação, como que funciona o sistema para a gente vender esses produtos, para a gente usar e a gente vender. Vocês sabem que todos os produtos ele vem com a pontuação. Então, quando você entra lá na sua rede, na sua, no seu site, todos os produtos vão ter lá o PV e o VN. O PV é a quantidade de. Esse aí é o que a gente tem que prestar mais atenção. Por quê? Porque quando você faz uma determinada pontuação, né, você tem direito de uma bonificação chamada de PV, né? Então, preste atenção, né, no, nos nesses PV e nesse VN. O VN é uma moeda que a Emoi usa para todos, para todo o país. Então, é uma forma mais fácil dela fazer a contagem, tá? Então, aí você vai ter uma observação. Você terá direito à bonificação se a pontuação for no mínimo 150 PVs, que são os pontos pessoais, tá? Você fazendo 150 PV e o seu grupo fazendo no mínimo 3% lá, é equivalente a 300 pontos, e aí você terá direito à bonificação. Vou te explicar já certinho como que é que funciona, tá? E qualquer dúvida também, e se eu não estiver falando algo que seja coerente com aquela pessoa que te convidou, ouve ela, tá bom? Sempre ouve a pessoa que te convidou, certo? Aqui.
aqui que a gente vai falar um pouquinho mais sobre como que eu posso ganhar com esse produto, porque ele é muito, muito bom, mas e dinheiro? Como que eu posso já começar a ganhar? Marcos, eu comecei agora, faz uma semana, 2 semanas, faz um mês. Como que eu posso ganhar só com esse produto? Você pode vender todos os produtos, mas e se você focar só nele? Vamos ver como que funciona, né? Então, eu somei lá os dois PVs. Peraí, deixa eu só voltar um pouquinho aqui para você ver, tá? O PV do Dix Drops, ele tá 7,39. E o PV do frasco, para você diluir, tá 1,93. Eu somei os dois para ficar mais fácil, porque quando você vende um, você automaticamente já pode vender o outro junto, né? Porque daí, como que a pessoa vai usar, né? Então, já vende os dois juntos, né? E aí, eu somando lá, deu 9,32 pontos, né? Aí, a gente tem no nosso sistema uma estratégia chamada bronze. Max, o que é esse bronze? É para você ganhar mais dinheiro. E é muito mais fácil você entender desse jeito, né? Como que eu ganho mais dinheiro já começando, né? Então, vamos lá. Tem dois exemplos aqui que você pode ganhar com o bronze, tá? Exemplo número um. Somei lá os dois, né? O frasco e o Dix Drops, que você pode fazer. Ele vai dar 9,32 PVs. Então, para você chegar no nível lá de 6%, né, que são 6% de grupo, você vendendo 22 frascos, você vai ter em média lá 205 PVs, né, que são os pontos de grupo, os pontos seu mais de grupo. Então, faz assim: aprende a vender 22 frascos. Ensina mais duas pessoas a fazer a mesma coisa. Olha para você ver que legal. E aí eu somei lá quanto que você vai ter de margem de lucro de vendas, que é o lucro imediato, tá? Em média você vai ter lá 688,60, tá? Em dinheiro, mais a bonificação que a Emoi te dá por ter feito essa estrutura de mini bronze, tá bom? Então, se ele ganha 170, né? E as outras pessoas vão ganhar conforme elas forem construindo também. E se elas aprenderem a fazer essa estrutura junto com você, também elas vão ganhar conforme a estrutura dela, tá? Agora, a outra forma também, que você pode ganhar um pouquinho mais, e aí você pode distribuir mais melhor a sua rede, né? Então, vamos lá, ganhe R$ 300, sendo que você vai ser 6%, no mínimo de PV você tem que ser 150, né? Você tem que fazer 150 pessoais. E aí, gente, uma dica: como que eu faço 150 pessoais? Olha, vê com seus vizinhos, com seus familiares, porque às vezes você tem bastante uma família grande e elas não moram com você. Então, vê com essas pessoas para você ver. E aí, peça indicação, né? Faz demonstração. Então, tem várias coisas que você pode fazer para colocar esse produto na rua, tá? E ver com a pessoa que te convidou, que ela também deve ter uma estratégia legal aí para você, tá? Então lá, você vai fazer 150 PVs. Então, eu coloquei lá, né? Em média, você tem que vender 17 frascos, né, desse kit ali. Vai ter em PV 158,44 de PVs, tá bom? E você vai ensinar mais 3 pessoas a fazer isso, tá? E aí você vai ter um lucro ali de venda na hora, né? Imediato, 532, mas você vai ter uma bonificação de R$ 300, né? Em média, tá? Essa estrutura foi o que eu fiz aqui, mas tem um simulador na página também que você pode simular quanto que você quer ganhar.